Eu vou falar com o Fernando Tupan. Fernando Tupan, é hoje a entrevista coletiva do Sérgio Moro aí em Curitiba, às 11 da manhã. O Moro vai explicar qual será o papel dele nas eleições desse ano. O que você tem de destaque aí da capital com relação a esse assunto, o maringaense Sérgio Moro? Paulo Caetano, segundo informações que eu vasculhei ontem à noite, ele vai falar que é um soldado do União Brasil. Se o União Brasil precisar que ele dispute a presidência, ele está disposto. Se for para governador, ele está disposto. Se for senador, ele está disposto. Se for deputado federal, ele está disposto. Se for deputado estadual, ele está disposto. Então, ele é um player e vai querer disputar nessa eleição e fim de papo. Aqui tem um probleminha, Paulo Caetano, sempre tem um probleminha, né? Uma filiada chamada Cristiane Mesquita entrou com pedido de impugnação da filiação do Sérgio Moro. Isso no União Brasil aí. Vamos ver o que vai dar. Eu, particularmente, acho que não dá nada. Por mim, o Sérgio Moro estaria filiado no União Brasil de São Paulo, com tudo transferido para lá, porque a mulher dele pode ficar lá e ele não. Aí existem outras pessoas que estão lá também. Por que não estão? Mas a verdade é o seguinte: Sérgio Moro vai disputar essa eleição pelo Paraná, no Paraná, e acredito que a melhor opção dele para turbinar a chapa de deputado federal, que ali vão estar as verbas, espaço na televisão, espaço na rádio, é fundamental. O União Brasil projeta de fazer de 3 a 5 federais. Veja só, 3 a 5 federais. Com o Sérgio Moro, eles acreditam que pode chegar a 8 federais. E vai ser uma porta aberta para todos os postulantes, que a chapa é composta de 31 candidatos. 31. E olha, para fazer 8, você tem que multiplicar 8 vezes 2 vai dar 16. Eles vão precisar 1.600.000 votos para fazer 8 deputados federais, Paulo Caetano. É muita coisa.